Iesu Redemptor omnium, quem lucis sancti originem, parem paterne gloriae, pater supremus eridi. Escritos Espirituais de São Boaventura, Cardeal e Doutor da Igreja. Escolhidos e traduzidos por Frei Saturnino Schneider, da Ordem dos Frades Menores. Coleção Franciscana, Editora Vozes, Canal Le Conde. Segundo, o Governo da Alma. Antes de tudo, minha alma, deverás formar de Deus uma ideia altíssima, piedosíssima e santíssima. Consegui-lo-ás por meio de uma fé inabalável, de meditação atenta e lúcida intuição repassada de admiração. Será altíssima a ideia que fazes de Deus, se fiel, piedosa e perspicazmente creres, admirares e louvares seu imenso poder que do nada criou tudo e tudo sustenta. Sua infinita sabedoria que tudo governa e dispõe, sua ilimitada justiça que tudo julga e recompensa. E se, saindo fora de ti, tornando a ti de novo e elevando-te acima de ti, cantares em verdade com o profeta, abre aspas, regozijaram-se as filhas de Judá por causa dos teus juízos, Senhor. Porque tu és Senhor Altíssimo sobre toda a terra. És infinitamente exaltado sobre todos os deuses.
Fecha aspas. Será a piedosíssima ideia que formas de Deus, se admirares, abraçares e bendisseres a sua imensa misericórdia, que se mostrou sumamente benigna em tomar a nossa natureza humana e nossa mortalidade, sumamente eterna em suportar a cruz e a morte, sumamente liberal em mandar o Espírito Santo e instituir os sacramentos, máxime comunicando-se-nos a si mesmo liberalissimamente no sacramento do altar, para que possas cantar as palavras do Salmo, abre aspas, suave é o Senhor para com todos, e as suas misericórdias estendem-se sobre todas as suas obras. Fecha aspas. Será santíssima a ideia que formas de Deus, se considerares, admirares e louvares a sua inefável santidade, e com os bem-aventurados serafins o proclamares Santo, Santo, Santo. Santo em primeiro lugar, por possuir a santidade em grau tão elevado e com tanta pureza, que lhe é impossível querer ou aprovar coisa alguma que não seja santa. Santo em segundo lugar, por amar a santidade nos outros, de forma que lhe é impossível subtrair os dons da graça ou negar o prêmio da glória aos que, na verdade, conservam a santidade. Santo em terceiro lugar, por aborrecer tanto o contrário da santidade, que lhe é impossível não reprovar os pecados ou deixá-los impunes. Se desta forma pensas de Deus, cantarás com Moisés, o legislador da antiga lei, Deus é fiel e sem nenhuma iniquidade, justo e reto. Depois, dirige o teu olhar sobre a lei de Deus, que te manda oferecer ao Altíssimo um coração humilde. Ao Piíssimo, um coração devoto. Ao Santíssimo, um coração ilibado. Um coração humilde, digo, deves oferecer ao Altíssimo, pela reverência no espírito, pela obediência nas obras, pelo decoro nas palavras e nos atos, observando a apostólica regra e doutrina. Faze tudo para a glória de Deus. Deves oferecer ao Piíssimo um coração devoto, invocando-o em orações fervorosas, saboreando doçuras espirituais, dando muitas graças para que tua alma sempre mais a Deus ascenda pelo deserto, qual uma tênue nuvem da fumaça, de aromas de mirra e de incenso. Deves oferecer ao Esposo Santíssimo um coração ilibado, de maneira que não reinem em ti, nem nos sentidos, nem na vontade, nem no afeto, prazer algum em deleites desordenados, desejos de coisas terrenas, nenhum movimento de maldade interna, e assim, livre de toda mácula de pecado, cantes com o salmista, abre aspas, seja imaculado o meu coração na prática dos teus mandamentos, para que eu não seja confundido. Fecha aspas. Reflete, pois, diligentemente, e vê se tudo isso observaste desde a juventude. Se a consciência tu afirmar, não o atribuas a ti mesmo, mas à mercê de Deus, e rende-lhe graças. Se, porém, achares que uma ou mais vezes num ponto, ou em alguns, ou talvez em todos eles, faltaste grave ou levemente, por fraqueza, por ignorância ou com pleno conhecimento, procura reconciliar-te com Deus, entre gemidos inexplicáveis, e, para lhe mostrar a emenda, reveste-te do espírito de penitência, a fim de poderes cantar com o salmista penitente, abre aspas, preparado estou para os açoites, e a minha dor está sempre diante de mim. Fecha aspas. A dor da alma, porém, deve ter dois companheiros para que purifiquem a mesma alma e aplaquem a Deus, a saber,
o temor do juízo divino e o ardor do interno desejo, a fim de recuperares pelo temor um coração humilde, e pelo desejo um coração devoto, e pela contrição um coração ilibado. Teme, pois, os juízos divinos, que são um abismo profundo. Teme, repito, teme muito, para que, embora de algum modo penitente, não desagrades ainda a Deus. Teme mais, para que depois não recomeces a ofender a Deus. Teme muitíssimo, para que no fim não te afastes de Deus, vindo a carecer de Deus, a arder sempre no fogo, não sendo jamais livre do verme, a menos que uma vida de verdadeira penitência te permita morrer em estado de graça. Suplica, pois, com o profeta, abre aspas, transpassa com teu temor as minhas carnes, porque temi os teus juízos. Fecha aspas. Arrepende-te e toma cuidado por causa dos pecados cometidos. Arrepende-te muito, digo, porque aniquilaste todo o bem que de Deus recebeste. Arrepende-te mais, porque ultrajaste a Cristo que por ti nasceu e foi crucificado. Arrepende-te muitíssimo, porque desprezaste a Deus, cuja majestade desonraste, transgredindo as suas leis, cuja verdade negaste e cuja bondade afrontaste. Pelo pecado desonraste, desfiguraste e transtornaste toda a criação. Porquanto, pela rebeldia contra os divinos estatutos, mandamentos e juízos, abusaste de todas as coisas que, segundo a vontade de Deus, te deveriam servir: as escrituras, justiças, misericórdias, dons gratuitos e prêmios prometidos. Depois de ponderares tudo isso atentamente, abre aspas, toma luto como por um filho único, chora amargamente, faze correr uma como torrente de lágrimas de dia e de noite. Não te des descanso algum, nem a menina do teu olho tenha repouso. Fecha aspas. Deseja, todavia, os dons divinos, elevando-te pela chama do divino amor até Deus, que tão pacientemente te suportou nos teus pecados, tão longanimamente te esperou, tão misericordiosamente te reconduziu à penitência, concedendo-te o perdão, infundindo-te a graça, prometendo-te a coroa, a fim de que de tua parte lhe ofereças, porque dele recebeste para lhe ofertar, o sacrifício de um espírito compungido, um coração contrito e humilhado, em forma de sentida compulsão, de uma confissão sincera e satisfação condigna. Desejo, digo, ansiosamente a divina complacência que te será outorgada por uma generosa infusão do Espírito Santo. Deseja com maior ardor ainda a semelhança com Deus, que consiste numa exata imitação de Cristo crucificado. Deseja muitíssimo, finalmente, a compreensão de Deus por meio de uma nítida visão do Eterno Pai, para deveras cantares com o salmista, abre aspas, a minha alma arde em sede pelo Deus forte e vivo. Quando irei e aparecerei diante da face de Deus? Fecha aspas. Por último, para manteres em ti este espírito de temor, de dor e desejo, exerce-te exteriormente numa perfeita modéstia, justiça e piedade, a fim de que, segundo escreve o apóstolo, abre aspas, renunciando à impiedade e às paixões mundanas, vivas sóbria, justa e piedosamente neste século. Fecha aspas. Exerce-te, repito, numa perfeita modéstia, para que a tua modéstia seja conhecida de todos os homens. Exerce-te primeiro numa modéstia da parcimônia no comer e vestir,
no dormir e vigiar, no recreio e no trabalho, não excedendo a medida em coisa alguma. Depois, exerce-te na modéstia da disciplina pela moderação no silêncio e no falar, na tristeza e na alegria, na brandura e no rigor, conforme exigirem as circunstâncias e ditar a sã razão. Finalmente, exerce-te na modéstia da civilidade, regulando, ordenando e compondo as ações, os movimentos, os gestos, as vestes, os membros e os sentidos, conforme requer a educação moral e a observância regular, para merecidamente pertenceres ao número dos que adverte o apóstolo: faça-se tudo entre vós com decência e ordem. Exerce-te também na justiça, para que te sejam aplicáveis as palavras do profeta: reina por meio da verdade, da mansidão e da justiça. Isto é, exerce-te numa justiça íntegra, que consista no zelo pela honra de Deus, na observância da lei divina e no desejo da salvação do próximo. Exerce-te na justiça regulada pela obediência aos superiores, pela sociabilidade aos iguais e pela punição das faltas dos inferiores. Exerce-te ainda numa justiça perfeita, de sorte que aproves toda a verdade, favoreças a bondade e resistas à maldade, tanto no espírito como nas palavras e obras, não fazendo a ninguém o que não queres que outrem te faça, não negando a ninguém o que dos outros desejas, ponderando as palavras do Senhor: se a vossa justiça não exceder a dos escribas e dos fariseus, não entrareis no reino dos céus. Exerce-te finalmente na piedade, porque diz o apóstolo: a piedade para tudo é útil, pois tem a promessa da vida presente e futura. Exerce-te na piedade do culto divino, recitando as horas canônicas atenta, devota e respeitosamente, acusando e pranteando as faltas cotidianas, recebendo a seu tempo o Santíssimo Sacramento e ouvindo diariamente a Santa Missa. Exerce-te na piedade da salvação das almas, auxiliando ora por frequentes orações, ora por instrutivas palavras, ora por estímulo do exemplo, a fim de que o que te ouve diga: vem. Todavia, cumpre proceder com tanta prudência que não sofra prejuízo à tua própria salvação. Exerce-te na piedade, aliviando as necessidades corporais, suportando-as com paciência, consolando amigavelmente, socorrendo com humildade, alegria e misericórdia, para destar-te cumprires o mandamento divino enunciado pelo apóstolo: carregai os fardos uns dos outros, e desta maneira cumprireis a lei de Cristo. Para conseguires tudo isto, o meio melhor, creio, é a recordação do crucificado, a fim de que teu dileto, qual um ramalhete de mirra, repouse sempre junto ao teu coração. Digne-se conceder-te aquele que é bendito pelos séculos dos séculos. Amém.